Água, nenhuma espécie vegetal ou animal, incluindo humano, pode sobreviver. Água é 100% vida. Pouco água. Não deita o futuro por água abaixo. Tome ducha em vez de banho de imersão. Feche a torneira enquanto escova os dentes. Não limpe o terreiro de mangueira. Use uma vassoura. Regue as plantas em hora de menor calor. Não deixe as torneiras a pingar. Se detectar uma fuga na rede, ligue grátis 800-910-500. Um projeto das águas e resíduos da Madeira, cofinanciado pelo Pós-Eur.